Hoje vai ser um vídeo um pouco diferente. Vai ser ao mesmo tempo uma tier list e também um react. Porque eu ainda não vi como ficaram as skins do Skarner no rework visual dele. E eu quero ver como ficou, né? Eu quero gravar minha reação. Eu quero que vocês vejam realmente o que eu vou pensar delas, tá ligado? Minha reação genuína. Então vai ter o react e ao mesmo tempo a tier list, beleza? É, por exemplo, digamos que assim, eu tô vendo o vídeo. Aí eu tô vendo o Skarner base. Aí, pô, vi o Skarner base, não sei o que, ah, gostei, não gostei. Bum, já pauso o vídeo, vou pra tier list, ah, essa aqui vai ficar no tier, tananã, entendeu? O vídeo vai ser assim, vai ser um pouco diferente, mas eu acho que vai ficar legal. Antes da gente ir pro vídeo, só queria lembrar pra vocês que eu vou fazer aquela competição de imitação dos Champions de LoL. Vai valer RP. Então, por favor, fiquem de olho na aba comunidade do meu canal, que eu vou postar o formulário do Google pra vocês se inscreverem, beleza? Não percam isso, vai ser maneiro, vai ser uma live do caralho. Então se inscrevam, participem. Enfim, bora lá pro react. Já começamos aqui com o Skarner base, né? Vamos dar aquela olhada nele. O bicho tá maneiro, né? O design que eles fizeram pro Skarner base ficou muito legal, muito bonito. O recall tá maneirinho também. Assim, ele mudou completamente do que ele era, né? Inclusive a história dele mudou. Tudo dele mudou, o conceito dele mudou. Então a aparência dele tá, obviamente, completamente diferente. Mas, cara, pelo menos ele agora tá muito mais de acordo com o jogo, cara. Ó, esses três rabos foram muito maneiros. A paleta de cores dele ficou interessante, eu gostei. E gostei muito dessa skill que ele pega pedra, cara. Assim, não sei se vai ser uma skill boa no jogo, né? Mas fica maneiro vendo, né? Ele tirando a pedra do chão e tal. É do caralho, não tem como negar. Pô, essa ult dele, cara, eu quero ver como é que ela vai funcionar no jogo, cara. Quero ver se ela vai ser boa pra caramba ou não, tá ligado? Eu acho que vai ser boa. Numa TF, mano, tu pegar três malucos assim e deixar eles imobilizados, esquece, esquece. Muito forte. Eu acho, né? Pode ser que a galera que manja mais do jogo diga que não, mas, assim, na minha opinião de Gold 2, parece muito forte. Essa skill aí também ficou do caralho, você consegue atravessar a parede. Eu gostei, cara, eu tô animado pra jogar com o novo Skarner. E ele tá bem legal, eu gostei bastante do design novo dele. Cara, olhando a tier list aqui, eu sinceramente não sei onde é que eu vou botar a skin base não, véi. Eu acho que eu vou deixar ela no tier B por motivo de comparação, tá ligado? O que for C e F tá pior que ela e o que for A e S vai tá melhor. Eu chuto que vai tá tudo A e S, porque normalmente no rework, irmão, eles deixam as skins muito boas. Então, vamos ver, né? A próxima skin dele aqui é Skarner Escorpião do Deserto. Vamos dar aquela olhada em como é que ela ficou. Cara, ela é uma skin bem barata, se eu não me engano. Eu acho que ela é 520 RP só. Deixa eu ver aqui o que esse vídeo diz. Não, ela é 935 RP? Caralho, eu achava que ela era mais barata que isso, hein? Enfim, isso aí já muda um pouco o que eu tava pensando dela. Que eu ia falar, pô, 520 RP tá do caralho, tá muito bonita, não sei o quê. 935? Ela tá bonita, tá ligado? Ela tá bonita, mas... não sei se é uma mudança grande o suficiente pra justificar esse preço. Tá bonitona, eu acho que a pedra que ele pega ficou levemente diferente, né? Os efeitinhos estão mais na cor vermelho, mas... porra, sei lá, né? Tá mais legal do que o design base? Não sei dizer. Realmente não sei dizer se tá mais legal que o design base, hein? Tô bem em dúvida, cara, porque a cor tá bem bonita, sim. E assim, essa skin antes do rework era uma bosta, até porque o modelo do Skarner era uma bosta. Então, óbvio, melhorou muito, mas... comparado ao design base. Porra, tô com muita dúvida, cara. Tô com muita dúvida. Cara, eu vou botar ela no tier B também, cara. Vou botar ela no tier B também. Porque eu acho que ela tá bem próxima do Skarner base, tá ligado? Eu fiquei em dúvida de qual é melhor. Então, assim, eu acho que são trocáveis, tá ligado? Digamos que eu tenho essa skin e tenho a skin base dele. Dá pra ficar trocando, né? Porque, assim que sai o rework, é maneiro jogar com o Champion com a skin base, né? Eu, pelo menos, acho. Porque é quase como se fosse uma skin nova. Então, nesse começo, assim, logo após o lançamento do rework, eu acho que muita gente vai jogar com a skin base. Mas se tu tem essa, dá pra ficar alternando, que eu acho que é mesmo nível. A próxima é a Skarner Runa da Terra, é algo assim, Runas da Terra. Essa ficou mais interessante. Essa ficou mais maneirinha, cara. Ó, já tá com um design bem mais legal. Gostei de como ficaram os rabos dele, né? Que o cristal deles é... parece um pouco uma parada meio Hextech, né? Não sei, não, deixa, viajei muito. É porque eu achei meio mecânico em algumas partes. Nossa, agora eu tô meio confuso. Eu me lembro que essa skin que antigamente eu ligava muito ao Blue. Agora ela já não tá me remetendo muito ao Blue não, cara. Tipo, o Blue da Jungle, tá ligado? Ela já não tá me remetendo muito ao Blue da Jungle não. Mas tá bonita, tá maneira, tá maneira. Essa tá mais legal do que a skin base definitivamente, tá ligado?
Pô, tá bem maneirinha. Ele tá meio mecânico, cara. Não sei se ele tá meio mecânico ou se ele tem meio que uma armadura. É que a ponta dos rabos dele parece uma coisa desconexa do corpo, né? Parece que é uma coisa que botaram ali. E aí dá uma ideia meio mecânica, meu robô. Por isso que eu achei ela meio Hextech quando eu vi, né? Quanto que ela custa? 750 RP? Porra, vale muito mais a pena do que a Escorpião no Deserto. Vale muito mais a pena. Mais barato e bem mais legal. Cara, eu vou botar runas da terra, runa da terra, whatever, seja lá como for o nome, no tirar. Pode ser que em algum momento ela vá pro Tiresse, porque eu ainda não vi todas, né? Então, tipo, pode ser que ela seja a melhor de todas, digamos assim. Não sei, não vi elas ainda, mas de momento eu vou deixar ela no tirar. Pode ser que mude. A próxima é a lendária dele, né? Máquina de combate. Vamos ver aí como é que vai ficar. Acho que o Charge tá maneira. Ok. Ok, tá maneira. Mas assim, nossa, não, eles mudaram bastante ela, assim. Eu ia falar assim, ah, será que não mudaram tanto? Não, mudaram sim, tá bem diferente de como ela era. Tá bem da hora, tá bem da hora. Possivelmente ainda é a melhor skin dele. Altas chances de ainda ser a melhor skin dele. Ah, achei bem maneiro, velho, achei bem maneiro. Ah, pera, aquele tiro tá legal, os efeitos estão maneiros, os efeitos estão legais. Os caras ainda não tinham porque não teve muito efeito também, né? Mas os efeitos, por enquanto, estão meio maneiros. Gostei bastante do design. O efeito alto ficou legal. Gostei dos rabos dele, né? Que tem arpões. Ó, maneirinho, maneirinho. Ficou da hora. Vamos ver a ult quando ele pega 3. Ah, maneiro. Ficou da hora, ficou da hora. Possivelmente ainda é a melhor skin dele, cara. Não vi as outras duas que faltam, mas, assim, no momento que eu estou vendo, eu ainda tô preferindo essa, tá ligado? Olha que maneiro, quando ele entra na parede fica uma broca na cara dele. Pô, da hora pra caramba. Vamos ver o recall. Ok, recall bem maneirinho. Recall bem maneirinho, gostei bastante. Bem da hora. Cara, vou botar no Tiresse, né? Vou botar no Tiresse, é a que eu mais gostei até agora. Bem maneira, bem maneira. Vamos ver o resto, né? A próxima é Skarner, Guardião das Areias. Vamos ver como é que ela ficou no rework. Olha só, tá bem bonita. Tá bem bonita, eu gostei bastante. Quanto custa? 975? Vale muito mais que Escorpião no Deserto. Muito mais, muito mais, muito mais. Bem bonita. Melhor que a Ronda da Terra. Não é melhor do que a Máquina de Combate. Mas ainda assim, tá bem bonita, tá com um design bem legal. Ó, a pedra que ele tira. Tá um efeito da hora, ó. Tá uma coisa bem assim, cor de deserto mesmo. Paleta de cores muito bonita. Pô, gostei muito, gostei muito. Essa skin aí tá bem bonita. Ó, o efeito da ult ficou legal também. Da hora pra caramba. Muito da hora, muito da hora. Ficou muito linda, nossa senhora. Será que ele vai ter alguma coisinha diferente quando ele entra na parede? Vamos ver. Porque a lendária teve, né? A lendária ficou com uma broca na cara. Não, não tem nada. Tudo bem, justo, né? Não é uma skin lendária. Vamos ver se tem recall diferente. Não, aparentemente não. É, não, não tem recall diferente. Tudo bem, justo. Cara, topo do A, mas se a cósmica lá, ferrão cósmico, for pior que ela, ela vai pro S. Que eu acho ela bem bonita, cara. Bem daorinha mesmo. Inclusive, eu vou abaixar a Escorpião do Deserto pro C, cara. Porque a Guardião do Deserto é bem mais legal e, tipo, tá ligado? É o mesmo preço, sei lá. Não, acho que pode ficar no B mesmo. Pode ficar no B, porque aí entra aquela coisa do A em uma promoção, não sei o quê. É, eu acho que a Escorpião no Deserto pode ficar no B. Mas ela é, sem dúvida nenhuma, a pior dele ainda. Bom, vamos ver aí o Skarner Ferrão Cósmico. Pelo menos eu acho que esse é o nome da skin, né? Não tenho certeza. Tá bonito. Tá bonito, tá bonito. Inegavelmente está bonito, hein? Nossa. E ela tem grandes chances de ter efeitos muito bons, velho. Vamos ver os efeitos, né? É, a pedra que ele tira não tinha como fazer algo tão maneiro assim, mas ficou legal ainda assim. Ah, não, tá legal, tá legal, tá legal. É, os efeitos estão bem bonitos com toda certeza. Quero ver o efeito da ult, cadê? Bonito, tá bonito, tá bonito, tá bonito. Ó, a áreazinha da ult ficou bem daorinha. Quando ele pega também a vítima, ó, vamos ver. Ó, bem legal, bem legal, bem legal. Não, essa skin ficou do caralho. Essa skin aí ficou realmente bem bonita, cara. Vamos ver se ela tem alguma coisa quando entra na parede. Não, tem nada demais, não tem nenhum efeito extra. Tudo bem. Vamos ver o recall. Essa tem que ter um recall novo. Tem, graças a Deus. Ó, ele vai arranjando as estrelas. Ah, bem daorinha.
Olha, nossa, bem da hora, bem da hora. Rapaziada, ela fica no Tires. E pra ser sincero, eu vou botar a Guardiã das Areias no Tires também. Porque eu gostei muito dela, deu vontade de ter. Cara, acabou que ficou em ordem, né? Ah não, mentira, essa aqui foi lançada bem antes dessas duas. Mas ficou quase em ordem. Enfim, ainda assim, gostei muito do rework dele, cara. Ficou um champion muito bonito. Ele ficou muito da hora visualmente. Vamos ver a gameplay, né? Eu sei que já tem todo o kit dele lançado, etc e tal. Mas vamos ver se ele vai ficar forte dentro do jogo, né? Se vai dar graça de jogar com ele, se vai ficar bom de jogar. Mas visualmente, eu acho que foi um trabalho muito bem feito, né? Pegaram um champion que era feio, esquisito, velho, e transformaram no champion muito da hora, bem dentro dos padrões atual da Riot. Show de bola, cara. Eu gostei bastante. Pra mim foi um rework, visualmente pelo menos, muito bem feito. Comenta aí o que é que tu achou das skins novas dele. Comenta o que é que tu achou dessa maneira diferente de fazer a tier list, né? De repente eu faço assim pros próximos reworks também. Não se esquece de se ficar de olho na aba comunidade do meu canal. Eu devo postar o formulário de inscrição hoje mesmo ou amanhã. Mas não se esquece de olhar. E é isso aí, rapaziada. Deixa seu like, seu comentário, se inscreve e tamo junto.